12 horas e 34 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica ligado porque eu tenho uma informação para dar para você. Hoje cedo teve uma operação federal e 38 pessoas foram presas. Quem traz os detalhes, quanto? 87, a produção está me atualizando agora, 87 pessoas foram presas. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Carlinhos, qual é a tua dica, teu recado, Carlinhos? Me dá teu recado aí, corre aqui, corre, rápido, rápido, que já está caindo lá o VT, vem, rápido, corre. O que é que vai ter amanhã, diz? Eu quero convidar todo o pessoal do Moradores, Bairro da Redenção, do Ilé, da Juricaba, do Dom Pedro, da Alvorada. Você que não foi para a Festa da Padroeira de Parintins, Nossa Senhora do Carmo, também a nossa comunidade Nossa Senhora do Carmo, Bairro da Redenção, convida você a participar amanhã às 16 horas com uma grande procissão com o nosso pároco Antônio José, às 18 horas e termina com a missa às 17 horas. Começa amanhã e domingo. Beleza de criança, qual é o endereço? Rua Projetada 1, próximo ao SPA da Redenção. Vai-te embora. Pronto, dado o recado, são 12 horas e 35 minutos. Agora sim a gente vai acompanhar a operação que resultou em quase 100 pessoas presas. Danilo Alves esteve cedo fazendo essa operação, a gente vai ver agora. Coloca na tela pra mim. 87 presos. 85 por conta de mandados de prisão e 2 por conta de prisões em flagrante. Como você pode ver, aqui são vários crimes, desde roubos, tráfico de drogas até os mais pesados, como tentativa de homicídio, homicídio e até latrocínio. Você está vendo agora aqui no programa da comunidade o tanto de pessoas que são envolvidas com o mundo do crime. Elas foram presas desde a noite de ontem. A SSP, a Delegacia Geral, a Polícia Civil, juntamente com todos os 30 delegados dos 30 DIPs aqui da capital, trabalharam desde ontem para realizar essa operação. As prioridades são os crimes violentos, homicídio, assalto, receptação, narcotráfico, homicídio em primeiro lugar, com prioridade, e crimes dolosos contra a vida. Então, aquilo que gera violência e que ataca diretamente a população foi priorizado nessa operação. Nós temos que demonstrar à comunidade que existe uma preocupação latente da instituição policial civil de proporcionar a tranquilidade necessária aos membros da comunidade. Entre os presos hoje aqui na Delegacia Geral, temos dois casos interessantes. O primeiro, do Jucinei. Jucinei foi preso ontem lá no bairro Alvorada, depois de cumprimento de mandado de prisão e também prisão em flagrante. O que aconteceu foi o seguinte: o Jucinei, ele já respondia por tráfico de drogas, ele foi preso e respondia a pena em liberdade, realizando trabalhos voluntários. Mas ele não conseguiu, não continuou esse trabalho voluntário e então a justiça mandou então prendê-lo novamente. O delegado Paulo Benelli, do 10º DIP, foi até o local prendê-lo e no momento da prisão, ele estava traficando drogas novamente. Um outro caso também interessante foi da delegacia do 16º DIP. A delegada Aline Rosas falou pra gente um pouquinho também sobre a história de Francisco Arnaldo. Francisco Arnaldo, que vocês veem nas imagens ali, ele está próximo ali da fila já para receber a diligência para seguir a cadeia pública. Ele é suspeito de tentar matar a esposa dele no momento em que ele encontrou ela com o amante na cama. Isso aconteceu lá no bairro Mundo Novo no ano passado e o mandado de prisão dele já tinha sido expedido, mas até o momento ele ainda não tinha sido preso e hoje a prisão foi concluída. Então, Márcia, não é só isso, existem várias pessoas aqui, olha, existem até uma divisão entre os crimes. Esses daqui respondem por homicídio e tentativa, como vocês podem ver, tem várias pessoas de cabeça baixa agora, né? Eu não sei porquê, eu acho que deve ser vergonha. Aqui também, no meio, tráfico de drogas, como vocês veem, tem várias mulheres. Tem 9 mulheres e 79 homens, 78 homens, se nós fizermos a conta correta. Além disso, também temos aqui os crimes de roubos. Os presos já estão sendo levados para a delegacia e também, em seguida, para a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa, onde devem responder pelos crimes. Todo esse trabalho foi em conjunto e não para por aí, porque no próximo final de semana, nesse final de semana agora, sexta, sábado e domingo, a polícia volta às ruas para uma nova fase da operação, que deve prender mais pessoas em cumprimento de prisão e, quem sabe, prisões em flagrante. Danilo Alves para o Agora. Obrigada, Danilo. A casa caiu, papai. A
casa caiu, vai todo mundo agora morar em outro lugar, né? Diminui um pouco o ritmo. Cadê a freada, Ricardinho? Que tá preparada a mesa ali pra eu poder dar aquela dica pra você. Vem aqui comigo, vem. Já sei que você tá querendo ter mais qualidade de vida e tá procurando um meio de dar uma auxiliada na tua alimentação. Pois então vou te dar uma dica. Já tá mais do que comprovado que o ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar o ômega 3 da Divi Confarma. O ômega 3 da Divi Confarma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares, reforça o sistema imunológico e ainda ajuda na memorização e na prevenção das doenças degenerativas. E não é só isso. O ômega 3 da Divi Confarma tem o melhor custo-benefício do mercado. Na compra de um frasco como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Tá esperando o quê? São muitos os benefícios do ômega 3 da Divi Confarma. Você que toma ou precisa tomar ômega 3, experimente o ômega 3 da Divi Confarma. Nele você pode confiar. Ômega 3 da Divi Confarma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Ômega 3, só o da Divi Confarma. E de repente, não mais que de repente, eu vou seguindo logo direto, vai aquecendo esse violão aí, tá ligado esse violão, Bernardo? Vamos lá, pra compensa no agora premiado, a Guadalupe que vai te dizer o alô. E você que tem do outro lado, não diga alô, diga doce e torta. Guadá, é contigo. Alô? Doce e torta! Ganhou, fresca! Ganhasse nada compensa, fala com a nossa produção. É nesse ritmo de música. Vem aqui comigo que a gente vai lá pro Bernardo. Na hora, é delícia. A gente vai lá pro Bernardo. Bernardo, tem que tocar uma música animadérrima. Pensando em mim, Vicente, pensando em mim. E a gente, muito obrigada, Bernardo. Obrigado, viu? Grande. Obrigada, Monserrat. O convite tá feito, vocês participem com a gente. O pessoal que mandou as fotos vai vir receber, a produção vai entrar em contato, viu, minha delícia. Gente? A gente vai encerrando esse programa da comunidade com uma música bem agitada. Ah, tirei o pau no gato. É boato, hein? Toca aí, vai, é contigo. Tá ligado esse violão? E eu querendo perguntar se tá ligado o ventilador. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. O teu cavalo peito no cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. Do teu cavalo peito no cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens.